voltamos com mais Medieval 2. Vamos lá. Vamos voltar com nossos barquinhos pra Havana e vamos recuperar as tropas que tomaram uma surra pros Apache aqui. Enquanto isso, o que que eu recrutava, né? Eu acho que... esse pequeno exército aqui com bombarda e mosqueteiro vai fazer diferença. Mas, definitivamente, eu preciso mandar esses cavalos aqui pra cima, cara. Esses conquistadores. Senão a gente não vai ter... não vai ter como lutar, né? A gente vai ter problema lutando. Eu não vou recrutar mais barco, não. Acho que eu... não sei se eu vou fazer outra bombarda. Acho que uma bombarda tá bom. Deixa eu pensar. Talvez crossbow, né? Uns 4 crossbow tá ótimo. Vamos lá. Não vai dar pra andar agora, mas acho que aqui embaixo a gente pode conquistar uma cidade. Deixa eu ver. Eu não tenho canhão, droga. I don't have a cannon, man. Como esses caras aqui são rebeldes? Eu acho que eu vou destruir essa cidade aqui, mano. Vamos lá. Caramba, essa cidade aqui tá cheia de revolta, né? Foda. Vamos tomar essa cidade rapidinho? 5 pra 1? Será que vale a pena? Eu não quero perder meus soldados pra esses camponeses aqui, cara. Eu vou lutar só pra gente não perder ninguém. Aê, vamos arrombar o portão. Com nossos canons. Badababum. A mira, hein? Aê! Que mira ruim, hein, meus amigos? Vamos lá. Quebrar a parede aqui. Acho que não vale a pena quebrar a parede, né? Vamos vir cá pra frente. Vamos botar os crossbows aqui. Eu não quero sacrificar meus soldados mais fortes. Será que essa torre aqui tá atacando a gente? Vamos matar aqui. It is unwise to praise the day before sunset, but a torre tá metendo flechada na gente, cara. We have captured the enemy's walls. Sacanagem isso aqui. Mas pelo menos a gente capturou aqui. Matamos todo mundo aqui. Pô, derrubamos uma torre aqui. Acredito que os aztecas... acredito que eles vão lá pro meio, né? Ou vem pra cá. O general deles está indo lá pro meio. Que é o óbvio que eles sempre fazem quando eles estão morrendo, né? Vamos mandar os crossbow pra cá pra gente pegar os caras lá. Deixa o canhão posicionar aqui. E atira aqui no meio. Os canhões vêm pra cá pro lado. Enquanto os nossos crossbows estão dando a volta. Tem uma parada no chapéu dos espanhóis que eu acho maneira, cara. Essas penas, é tão legal. As cores da Espanha também são bem bonitas, né? Amarelo, vermelho. Sempre foi uma cor bem, bem forte. Os exércitos antigamente, eles não tinham muita estratégia, né? Então, por exemplo, os caras botam um exército com amarelo e vermelho e foda-se. Mesmo que isso prejudique a camuflagem. O exército britânico foi assim durante um tempão, né? Todo mundo de red coat. Os franceses de azul e os britânicos de vermelho. Os caras não estavam nem aí pro efeito surpresa, não estavam nem aí. Os caras não estavam nem aí se alguém fosse vê-los chegar de longe e fosse estragar a estratégia deles. Bota todo mundo de vermelho e é isso aí. Vamos lá. Ah, ganhamos aqui.
cercamos os caras aqui e matamos. Acabou! We are blessed. The enemy general is dead. We have sent the idiot to hell. Acabamos com o general inimigo. This is a clear victory. Cadê o cara? Não morre não aqui? Tem alguém vivo aqui ainda? Tem um cara vivo aqui, ó. All of Christendom will be awed by the victory we have won here today. Beleza. Taniquecache é a nossa cidade. Vamos converter ela aqui. Essas duas aqui estão tudo... Tá tudo tretando aqui, né? Pessoal, tá tudo tretado aqui com a gente. Os caras nos odeiam. Acho que eu vou recrutar uns milicianos pra defender essa cidade aqui. Eu acho que eu vou precisar de um barquinho pra dar a volta aqui. Porque não dá pra passar pela montanha, né? Vamos parar de recrutar Pike. Vou recrutar dois barquinhos aqui. Ready to train. Yes. Acho que aqui tá bom, deixa eu ver. Acho que eu vou estar levando todos esses Pikes e, o cavaleiro aqui. Esse cara aqui tava chegando aqui, né? Aê, chegamos aqui. Com esse exército aqui eu vou conquistar o território daqui de cima todo. Não vai sobrar nada. Vamos lá. Plotting course now, my lord. Eu tinha me esquecido que tinha esse cara aqui. Mas agora... Agora o negócio vai dar certo. Deixa eu ver. Aqui tá tudo bem. Não preciso de mais nada. Vou recrutar mais um Pike Militia aqui. A gente precisa de... uns caras aqui pra manter a ordem pública. Porque essa cidade é longe. Deixa eu ver como é que tá aqui o cristianismo aqui. 50%. 70% católicos. 63%. 51. É. Tá tranquilo a ordem pública aqui. Catolicismo rules. Tamo ganhando. Acho que eu vou só passar o turno agora, porque esse outro território aqui embaixo não tem canhão. Eu não tenho canhão pra poder invadir essa cidade aqui. E eu vou deixar eles fazendo cerco. Os aztecas estão vindo aqui. Aqui no meio, eu também não tenho canhão. E essa é a última cidade dos aztecas aqui. Será que eu deveria atacar? Nossa, eles têm uns guerreiros fortes, hein? Eles têm pouquíssimos arqueiros. Pera, esse é o meu rei? Esse é o vice-rei Pedro. É o líder da facção. Olha a capinha dele, mano. Deixa eu ver. Acho que é porque, como outro cara morreu, o Pedro virou vice-rei. Aí ficou com a capinha ali no personagem. Vamos passar o turno. Atacaram a gente pelas costas. Vocês vão apanhar. Vocês vão apanhar muito. Vamos lá. Aê, vamos lá. Esses guarda-costas aqui na frente, eu vou simplesmente esmagar com a cavalaria. Enquanto os inimigos vêm pelo outro lado, eu esmago esses caras aqui pela frente. Vamos lá. Eles vão morrer pra flechada e pra cavalaria. Pronto, acabou. Praise to our Lord. Acabou. Only half the enemy force remains. The enemy flees the battle. Run down those worthless peasants. Vamos lá. The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours. Corre todo mundo pra cá. Corre todo mundo pra cá. Você fica aqui com o cavalo. Vamos ter que armar aqui certinho aqui o exército. Vamos lá. Arrumar a formação aqui.
Eu até tirei o Spike da formação pra, pra poder ser rápido aqui. Senão a gente tá ferrado. Os caras estão vindo ali. Vamos lá. Formação, Pikeman. Abaixa as lanças. Guard mode. Agora sim, maluco. Venham, índios. Venham, indígenos. Indígenos, indígenos. Ah, minhas épocas que eu jogava Dota e eu xingava esses caras todo dia, cara. Que saudade. Charge aqui. Charge aqui. Taca o cavalo em cima. Enquanto isso, as flechadas caem aqui. Come a popota deles, tudo. Não, isso aqui vai dar merda. Volta, volta, cavalinho, volta. The battle is in our favor. Volta, cavalinho, volta. Deixa eles virem pra frente. Olha isso, cara. Olha o charge fracassando, maluco. Venham! Otário, tomou. Enquanto isso, a gente ataca aqui com a infantaria que tem aqui. Ataca aqui com a cavalaria. Vem pra cá. Tá funcionando aqui. Os pikemen estão matando. Nossa senhora, tá voando muita lança aqui. Estão matando nossos pikes. Vamos chargear aqui. Aqui já voou metade dos índios. Vamos mandar o general pra cá. Essa cavalaria aqui a gente taca aqui nos arqueiros. Tem uma unidade de pike que tá morrendo tudo aqui. Mas aqui no meio não é não. Aqui a gente tá segurando os aztecas aqui. Eu sabia que... Eu sabia que pikemen seriam úteis eventualmente. Eu falei pra vocês que eu ia aprender a usar, não falei? Como eu disse... Eu vou aprender a usar porque vai ser útil. Corre pra cá com o general. Esses caras querem matar meu general. Olha isso aqui. Vai pra lá, general. Que porra é essa, mano? Os caras querem matar meu general. Vamos pra cima dos Eagle Warriors. Os guerreiros águia. Nossa. Que nome engraçado. Vamos matar os arqueiros aqui, enquanto os caras, os conquistadores e os pikemen estão segurando aqui. Tá dando tudo certo. Por enquanto tá dando certo. Enquanto isso, flechada tá voando aqui. Não sei em quem tá pegando, mas tá voando. Beleza, pegamos os caras pelas costas aqui. Tá morrendo tudo. Recua, recua pra não se fuder. Estamos ganhando aqui na frente. Victory will be ours. Corre com o general, para o general não morrer. O general vai morrer. Boa. Estamos segurando os caras aqui, mano. Os conquistadores e os pikemen estão segurando aqui. A batalha tá... The enemy are badly blooded. They have lost half their men. A batalha tá rolando do jeito que a gente previu aqui. O foda é esses... Essas unidades aqui de mercenário... Lutando... Porcamente, né? A gente não tem muito... Muito uso pra eles, se não deixar parado os nossos arqueiros ali. Eu vou matar esses lanceiros aqui. A gente tá matando os aztecas aos pouquinhos... Tá todo mundo morrendo aqui. Pronto, finaliza esses caras aqui. Finaliza aquele outro maluco ali, ó. Esses aqui já era. Esses guarda-costas aqui do rei dele já era, tá? Cavalaria vai comer todo mundo na porrada aqui. Enemy general has fallen. Morreu. Morreu todo mundo aqui. Chargeamos o cara aqui. Morreu todo mundo. Combat!
not, you cowards! Move! Move! Run! Warriors, move on! Pronto, corre pra cá. Tá na hora dos índiozinhos lutar, né? Lutem! Ajuda aqui o pessoal aqui. Pronto. Agora a gente deu um bom uso pros arqueiros aqui. Maluco, eu tenho certeza que os Pyke mataram demais aqui. No final da batalha, os Pyke mesmo vão ter matado mais do que os conquistadores. Aê, tá todo mundo fugindo aqui. Atropelamos geral, acabou aqui. Não sobraram mais astecas nessa província aqui. Eagle Warriors, cara, luta bem pra caramba, mano. Tá me dando uma vontade de jogar com os astecas agora, né? Os caras são muito foda. Eita, meu espirro voltou. Vamos matar todo mundo. Aqui, mata. The enemy king is slain. The enemy flees the battle. Run down those worthless peasants. Maluco, acabou todo mundo. Vamos continuar só pra exterminar mais? Como um verdadeiro espanhol faz, né? Ah, acabou. Acabou, acabou. The enemy are overcome. This is a great victory, worthy of only the mightiest of generals. Maluco, matamos o imperador Montezuma malevolente. Vamos ver aqui. Guarda-costas mataram bastante. Conquistadores. Dismounted. Pyke Militia matou pouco. Eu pensei que eles tinham matado muito mais. Mas eles mataram o suficiente. É, mataram 36, 70. Conquistadores desmontados mataram bastante. Cara, isso aqui foi muito bom. Give me a warriors. Ah, acabamos com os Azteca aqui. Destruímos o Império Azteca? Ah, destruído, cara. Não existe mais Aztecas aqui. Desordem civil? Como assim? Ah, mas esses caras são idiota, né? Aqui não tem o que fazer. Vou ter que recrutar um jesuíta aqui. O que que tá acontecendo aqui? O que que tá causando essa desordem civil, hein? Corrupção? Religião. Beleza. Ah, mas o padre não tá dando conta, não? Eu vou recrutar mais um. Era pra tá dando certo. Vera Cruz tá pronta pra receber um upgrade. Vou fazer muralhas grandes em Vera Cruz. Vou melhorar a armadura dos Pikemen. Facção. Vice-rei Pedro se transformou no conquistador com mais 4 de Dread. Caramba! Guerreiro veterano. Agora a gente é muito mais poderoso, né? O personagem Vice-Rei Pedro. Ele agora é um cara insanamente poderoso. Como que eu vou impedir essas revoltas aqui, cara? Não tô entendendo. Catolicismo, 7... Vou mandar pra cá esse padre aqui, na moral. Manda esse missionário pra cá. Pronto, agora tem um missionário em cada província aqui. Que vai tentar manter a região civilizada? Diminuir as taxas não adianta nada, cara. Vou ter que meter uma igreja aqui, pronto. Vou ter que... Vou ter que meter uma igreja aqui, é o único jeito, cara. Quantas províncias a gente já tem? 22? Dá pra tomar Tototepec agora? Vamos tomar essa cidade aqui dos caras? 5 para 3 a gente vai perder gente. Melhor lutar. Aê, canhão. Eu acho que eu vou meter flechada lá dentro com esses caras aqui. Vamos lá.
Meter flechita de fuego lá dentro. Será que eu consigo acertar os caras lá? Vamos ver. Exploda! O portão! Explodimos o portão. Vamos lá. Vamos mandar esses guerreiros aqui. Por que esses caras não atiram, hein? Tá longe? Eu não vou entrar ainda não, tô com medo. Aqui tem um pessoal que é fortinho, hein? Eu vou mirar lá no meio. Ó, a flechita de fogo voando, galera. Queimem! Our soldiers have proved their worth today. Queimem, desgraçados! Queimem! Pronto, vou ficar esperando os caras virem pra cima aqui. Eu não vou ficar indo pra cima direto, não. Vamos lá, vamos matar esses Eagle Warriors aqui. It is unwise to praise the day before sunset, but our men are winning the battle. Enquanto isso, os caras estão metendo flechada de lá de baixo também. Vamos pegar os crossbow e mandar aqui. Vamos pegar a cavalaria junto com esse cara aqui, esse general, vem pra cá. Vamos mandar nossos conquistadores pra cá pra lutar também. Conquistadores, conquistadores. Eu preciso atirar aqui dentro, né? Nossa, olha a flechada de fogo voando, cara. Tá matando todo mundo. Olha isso, cara. Flechita de fogo tá fazendo muita diferença aqui. Canhão tá pegando bem aqui. Tá funcionando o que eu queria. Nossos cavaleiros estão dando a volta. Acho que aqui no meio... Vamos vir aqui, vai. Será que dá pra acertar ali? Nossa senhora... Pera aí. Agora dá. Eu acho que agora dá. Vamos vir pra cá com esses crossbows aqui. É tudo rebelde, cara. Se sou rebelde. Quando não siga Landeman. Ataca tudo aqui, maluco. Vamos pra cá com o general. Nosso canhão tá destraçalhando aqui os índios aqui, mano. The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours. Ataca aqui! Acaba com esses malucos na porrada! Não, crossbow não devia estar aqui, pera aí. É aqui que ele tem que estar. Aqui a gente tá ganhando, é nosso. Only half the enemy force remains. O general é burro! Vem pra cá, general, sai daqui! Ataca aqui. O canhão tá acertando aqui. Os caras não tão tancando não, mano. Flechita de fuego vai matar todo mundo aqui. Agora a gente volta com o general aqui pra matar os caras. Mata esses camponeses aqui. Tá funcionando. Mais ou menos. Vira o canhão pra cá. Chega de canhão por hoje.
Conquistadores! Será que eu deveria matar esses caras aqui? Esses... Acho que não, né? É melhor meter flechada aqui com crossbow. Como que esses caras estão tancando essas flechadas no peito, cara? Como é que pode? Eu acho que tem alguma coisa errada aqui, né? Bom, acho que eu não vou mais atirar, não. Deixa pra lá. Chega de atirar. Pronto, senão vai matar seus amiguinhos ali dentro. Matamos os guerreiros jaguar aqui. Não sobrou mais nada. Pronto, acabou. Esse morreu. Praise to our Lord. Our men have slain the enemy general. Now his men will lose heart. Beleza, agora acabou aqui. My lord, our men have taken control of the city. All of Christendom will be awed by the victory we have won here today. Beleza, só não vou lutear. Na real, vou lutear sim, mano. Pronto. Ah, olha isso. Conquistemos o lugar. Mais um trader. Ah, vamos lá. Vamos lá, meu amigo trader. Tabaco. Madeira. Opening trade lane. Your orders? Acho que não tem mais nada aqui, né? Deixa eu ver se tem outras cidades aqui com agentes. Eu sempre esqueço como é que faz pra ver. Acho que é... Aqui. Agents. Explorator. Cadê? Esse aqui tá fazendo trade. É só eu olhar quem tá fazendo trade e quem não tá. Aqui. Ready to trade. Esse aqui... Ah, tá trocando chocolate em algum lugar. Nossa, mas ele não tem nenhum ponto de finança. Esse cara é horroroso. Deixa eu ver aqui de novo. Agentes. Trading gold. Esse aqui não tá trocando nada. Ready to trade. Ah, esse aqui tava vindo pro tabaco aqui, né? Vamos lá. Agora ele tá dando trade em tabaco. Agora sim, maluco. Agora sim, cara. Agora sim. Eu podia vir aqui no silver, mas o tabaco é mais caro. Bens de consumo. Yes. Cadê? Yes, my lord. Yes, my lord. Vamos lá. Vamos tomar essa cidade Apache aqui e se vingar da humilhação que a gente sofreu no episódio passado. Yes, my lord. This is where we shall meet the enemy. Eles vão provavelmente atacar a gente, esses Apache aqui. Então a gente vai lutar com eles no campo aberto. Men, bring out people of honor, glory, and most of all, victory. Vamos lá. Canhãozinho. Vamos preparar. Eles vão vir pra cima, né? Eles sempre vêm pra cima, esses nativos aqui. Ou eu vou ter que mirar lá? Acho que eu vou mirar lá no meio. Vamos mirar lá no meio. Vamos pegar essa cavalaria aqui. Que é a cavalaria com mosquete. Dá um tiro e vazar. Enquanto o nosso canhão tá dando uns pipocos lá no meio. Vamos ver. Ah lá, caiu lá no meio. Boom. Será que é bom usar essa munição aqui? Fire ammo. É bom pra infantaria, né? Porque ela explode e dá dano. Os caras estão atirando lá dentro. Interessante. Nossos cavaleiros estão atirando lá dentro sem eu precisar mirar. Eu não vou mais mover eles em grupo, não. É ruim de manobrar.
Eu tenho medo deles acertarem um ao outro, cara. Enquanto eles estão atirando, isso é um problema. O canhão tá acertando ali dentro. Se os caras vão vir pra cima ou não, é outra história. Acho que eu vou ficar aqui na porta matando Apache Braves. Matando esses guerreiros Apache aqui. Ah não, os Apache Braves jogam lança. É melhor vir pro lado aqui. Deixar o canhão fazer o estrago neles e vir pra esse lado aqui. Vamos vir pra cá com os mosquetes. Olha o tiroteio, mano. Tá. Tá morrendo tudo pro tiroteio do cavalo ali. Enquanto isso, o canhão tá matando os caras aqui no meio. Eu vou mirar aqui na frente. A munição acaba rápido desses conquistadores aqui. Desses dragões aqui. Maluco, é muita bala. Dá pra ver a bala chegando. Vou atirar ali no meio. Vai acabar a munição e a gente vai exterminar todo mundo no processo. Não vai ter mais a parte pra defender essa parte aqui, pelo menos. Acho que é por isso que os dragões têm tão pouca munição, cara. Eles são bons demais. Aê, sobrou só a espada. Ah lá, eles têm um florete maluco. Gostei. Gostei demais. Vamos vir cá pro lado? Vamos pegar esses Apache Braves aqui. Vamos dar a volta. Cadê os caras aqui? Vamos acabar com esses Apache Braves. Tomara que os nossos dragões sejam tão bons no melee quanto eles são na montaria, né? Eu vou mover os mosqueteiros aqui pra frente. Pra gente dar uns tiros aqui. Enquanto isso, eu vou mover os conquistadores pra cá. Nosso general vem pra cá também. Deixa eu ver. A gente tá ganhando aqui. Os caras estão correndo da gente. Vamos cá. Nossa. Eu não me lembrava dos arqueiros. Vem pra cá. Eu me esqueci que os Apache tinham esses arqueiros aqui roubados. Vem pra esse lado aqui. A gente vai charjar eles por aqui. Enquanto isso, a gente tá metendo tiro lá dentro dos caras. Vou atirar aqui dentro. Não vou parar de mirar aqui, não. Nossa, tá pegando errado o tiro, né? Se eu quiser acertar lá dentro, eu vou ter que me posicionar aqui com o canhão, eu acho. Vamos vir aqui com o canhãozinho. Morreu bastante dragão aqui, hein? Nessa escaramuça aqui que a gente fez aqui. Complicado. Vem pra cá. Os conquistadores podem atacar por aqui agora. Acho que eu vou mandar um pra cá. Outro pra cá. E talvez eu deixe um aqui na frente pra poder fazer... Ó! Pera aí. Tem uns caras aqui do lado. Morreu, vai morrer todo mundo. Quem é que tá atirando na gente aqui? Tem uns malucos atirando na gente aqui, ó. Mete tiro.
caramba, a mira dos mosqueteiros é péssima. Péssima demais. Aqui a gente mata os bravos Apache. Ou eles matam a gente com flechada, né? Tem esse ponto também, né? Não é fácil lutar contra Apache, doido. Você tá maluco, cara? Only half the enemy force remains. A gente precisa fazer os caras se exaurirem de forças antes de atacar sunset, lá dentro. But our men are winning the battle and forging a worthy victory. Senão, tamo ferrado aqui, cara. A gente tá ganhando dos Apache Braves aqui, embora os caras lá dentro andando flechado aqui fora. Mas o bagulho tá complicado aqui. Olha isso, cara. Não, peraí. Vamos recuar pra não morrer todo mundo aqui, pelo amor de Deus. Recua pra não morrer todo mundo aqui, que tá foda. Aqui esses caras vão tudo morrer. Talvez eu deva mandar meu general pra cá. We are blessed. The enemy general is dead. Boa. We have sent the idiot to hell. Matamos o general inimigo, que era um objetivo que a gente tinha. Agora já dá pra mandar os caras lá pra dentro. Pronto, agora sim. Vamos acabar com todo mundo aqui dentro. Eu vou pegar esses caras aqui que estão vindo pra cima da gente. A gente perdeu toda a cavalaria que tava ali. Aqueles dragões foram tudo pra casa do caralho. Morreu tudo aqui. Beleza, não tem problema não. A gente usou eles pra conquistar um território bom. Vou continuar metendo tiro de canhão aqui. Maluco? Deu tudo errado aqui, volta! Metade da cavalaria tá retardada, parada no canto ali, cara. Vamos ver se dá pra acertar dentro da colina ali. Eu acho que dá pra acertar. Vamos vir pra cá, devagar. O foda é eu acertar um tiro de canhão no meu general. Aí eu vou ficar muito triste. Mas dá pra ganhar aqui. Acho que não dá pra acertar ali dentro da colina não, né? Deixa eu ver. Tem uns caras tentando mirar ali dentro. Ah, dá pra entrar aqui, ó. Interessante. Boa, o canhão tá pegando ali dentro. Eu acho que a grande vantagem dos Apache Braves é que eles podem utilizar arco e ainda assim bater, né? Por isso que eles são tão resistentes e tão chatos. Por isso que voa a flecha quando a gente chega perto deles, né? Voa a lança, voa a flecha. Vamos lá, vamos meter a porrada aqui. Pronto, a cavalaria pegou os caras pelas costas aqui, acabou. Já era pros Apache aqui.
Os caras lutam até morrer, velho. My lord, our men have taken control of the city. Mata tudo. All of Christendom will be awed by the victory we have won here today. Agora sim. Victory. Eu não vou lutear, eu vou só entrar aqui, é meu. Conseguimos. Tomamos tudo. Conseguimos Commander Dredd. Cara, esse Pedro Menendez. Ah lá, ele ganhou mais segurança pessoal. Ele ganhou um bônus muito roubado aqui. Ok, já faz um comida e porto aqui. Não tem como recrutar absolutamente nada. A gente só tem um dragão aqui. A gente vai demorar a tomar outra cidade dos caras ali. It won't be easy. It won't be easy. A gente vai ter que usar esses conquistadores aqui. Os canhões. Vamos ter que usar um pessoal aqui. Vai morrer um pessoal aqui. Vai um dinheiro aqui pra gente dominar o lugar ali. Dismount conquistadores. Mais uma bombarda? Acho que não. Uma bombarda tá bom. Bom, não falta fazer mais nada aqui. Tem uns rebeldes astecas aqui meio louco da cabeça, né? Vamos matar eles. Junto do nosso canhão aqui. Pronto. Vamos encerrar acabando com esses últimos astecas aqui. Aí, vamos lá. Cara, olha onde eles estão. Se não é palhaçada isso. Lá em cima, mano. Olha isso. Vamos vir pra cá. Beleza, ataca esses camponeses aqui. Tá de sacanagem, né? Os caras agora estão indo pra baixo. Não. Meu general se matou. Meu general se matou, beleza. Legal, maneiro. O meu general simplesmente se jogou e se matou. Ele fez tudo errado. Meu, o cara se matou. A cavalaria dele se dividiu. Por isso que o imbecil se matou, cara. Ah, mano, não vale a pena lutar com essa merda, não. Vamos esperar os canhões ficarem no range aqui. Que babaca, velho. General simplesmente era pra passar por aqui. Ele passou por aqui. Metade da cavalaria dividiu, morreu. Que aconteceu, mano? Sempre acontece uma merda assim e eu perco o general sem querer. O Medieval 2 tem um terreno muito zoado em alguns lugares. Tu sequer consegue andar no terreno. Aí acontece essas merdas aqui. Vou atacar os camponeses aqui. Vou atacar com os caras aqui. Aí é foda, né? O general se matou. A gente tava indo tão bem, aí o general se mata. The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours. Meu irmão, os caras estão correndo mais do que cavalo. The enemy are badly blooded. Que porra é essa? They have lost half their men. Não faz sentido nenhum. Ou os conquistadores estão muito cansados, ou os caras correm mais do que cavalo. Não faz sentido. Vamos lá.
Vamos lá. We are blessed. Ah, vingança. The general is dead. We have sent the idiot to hell. The battle is in our desgraça. Favor. If we remain true and wholehearted, praise the Almighty. Filho da mãe. Our enemy has... This is a clear victory that goes to only. Beleza, morreu um, mas a gente já recupera outro aqui. GG, vamos lá. Que pena, né? Adeus, Gonçalo de Castilho. Morreu. Fui!